gente. Estamos aqui hoje para dar uma limpada nos pés de frutíferas, né? Ao redor, porque a gente vai passar máquina. E aí a gente tem que demarcar aqui. A laranjeira não, porque são muitas, não dá para demarcar. Mas algumas frutíferas que a gente já plantou, eu já consegui limpar todas. E aí vai vir a máquina essa semana aqui. Deus, isso vai ficar tudo lindo. Aí a gente vai poder plantar nossas coisas que a gente está querendo plantar. Porque parece que construir, o pessoal não está querendo construir agora não, porque está com medo de perder o trabalho, né? Tanto os pedreiros, como o meu marido está falando também, né? Depois cai e aí perde tudo, né? Ninguém tem dinheiro para isso, né? Ficar perdendo serviço. E é isso, gente. Eu vou... vocês verem como está hoje e como vai ficar. Aí eu vou... vocês vão ver que legal que vai ficar e como vai ficar visível, né? Dá pra gente ver tudo que a gente fez e o que vai fazer. Bem bonitinho. E aí eu já limpei ali ao redor, né? Pra ficar demarcado. Pra... ó, os pés de abóbora. Sol, não dá nem pra ver direito. Os pés de abóbora, os pés de mamão, os pés de coisa que a gente plantou. Olha essas coisas aqui, ó. A gente tem que tirar esses olhinhos novos. Tem que tirar tudo, porque essa laranjeira, elas são enxertadas de pé de limão. Aí, quando vai saindo esses galhos aqui, ó, segundo o pessoal daqui que é experiente, eles falam que essa parte aqui é limão. E elas tiram a força da planta. Então a gente tem que tirar todos os olhinhos que vai nascendo, pra não tirar a força da planta, a planta crescer bem. Olha, vou mostrar aqui pra vocês verem. Ó, tá vendo esse galhão aqui bonito, lindo, que vocês acham? Nossa, que folha linda, brotou, mas não é. Isso aqui, ó, é um que vai comer toda a vitamina da planta. Aí a gente quebra tudo, ó, joga fora. Dizem que dá limão nesses galhinhos aí. E a laranja deve ficar ruim, né? As batatas são lindas, ó. São lindas. Chegaram todas. A minha sogra me zoou, falou que batata não dá flor, mas dá sim, ó. Olha os botão aí. Vocês que conhecem, falam aí se realmente batata dá flor. Mais outro. Ó, já tô tudo limpo ao redor, tá vendo? Limpei ao redor assim, que vai vir passar a máquina vai enxergar, o cara da máquina vai enxergar, né? Pé de laranja. Ele deve ter umas 100 laranjas. Olha que eu tive que colocar escora. Olha. Tive que colocar escora em todos, ó. Olha aqui. Olha esse. Olha esse galho como tá. Olha aqui. Olha. Olha, gente, que coisa mais maravilhosa da vida. Olha que coisa linda. Esse, somente esse. Eu tive que jogar aqui em cima do outro, ó. Ó, porque o outro ajudar a segurar o peso. E olha esse galho. Olha pra aqui. Olha quanto. Olha. Deus abençoe. Como está maravilhoso. Lindo, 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 lindo. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou já curte. Quem não é inscrito já aproveita e se inscreve no canal. Ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Gratidão a cada um de vocês que me acompanham. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.